tentar ser bem rápida nesse vídeo, tá? Porque hoje eu tô com um pouquinho de pressa. Como vocês viram, eu tirei, né, a minha sobrancelha. Hoje eu disfarcei, retoquei ela com um pouquinho de lápis, né? E assim, esse vídeo eu quero falar a minha opinião sobre a micropigmentação fio a fio. Eu não vou dizer nesse vídeo que eu detesto, que eu odeio, porque na verdade eu acho que é uma técnica maravilhosa, uma técnica que só veio para somar, para agregar. Porém, eu não faria, mesmo sabendo que eu preciso, né? Porque com essa sobrancelha eu preciso de alguma coisa para retocar, para disfarçar, porque eu tenho pouquíssimos pelos no meu corpo de uma maneira geral. Eu só tenho muito cabelo. Tenho muito pelo na cabeça que dá para fazer esse estoque sem precisar usar aqueles duffs. Mas, enfim. Eu tenho dois motivos pelo qual eu não faria a micropigmentação fio a fio. O primeiro é dor. Eu sou uma pessoa que eu tenho muita sensibilidade, eu sinto muita dor. Então, esse é o motivo pelo qual também eu não faria a tatuagem. E o segundo motivo, gente, é que eu não acredito que nada é para sempre. E ainda mais nesse mundo de moda, de mídia que a gente vive. Um dia tá todo mundo usando calça listrada de preto e branco, outro dia ninguém tem coragem de sair mais na rua com ela. Aí vocês vão falar, ah, mas é questão de atitude. Beleza, mas eu quero exercer o meu direito de ser influenciável pela mídia, pela moda. Se quando eu era adolescente todo mundo usava a sobrancelha fininha da Christina Aguilera, eu quero poder usar a sobrancelha fina. Depois vem uma vibe mais grossa, eu quero poder usar a sobrancelha grossa. Agora tá mais natural. Né? Mais natural, eu quero usar. Eu quero poder usar a sobrancelha mais natural. Mas, gente, para concluir, quem fez a micropigmentação fio a fio, ótimo, seja feliz, se sinta bem. Quem não fez, tem sobrancelha de henna, tem lápis, tem sombra, um monte de coisa pra gente se sentir bonita e se reinventar a cada dia. Tá bom, gente? Esse é o meu recado. Até a próxima. Um beijo pra vocês.